E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. Ah, tá. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Pokémon Infinity Fusion. Por que no Big Game? Porque eu tinha outro plano para hoje e não vai rolar. Então, por isso que estamos jogando Pokémon Infinity Fusion. Sendo bem sincero, é isso aí. Tem que enfrentar um pessoal aqui, eu me recordo. Eu quero pegar uns Pokémon. Não enfrentei já vocês no último vídeo? Eu não lembro. Deixa eu ver, acho que enfrentei já, né? Já enfrentei vocês, otário! Acho que falta enfrentar o povo daqui, entretanto. Vamos aproveitar e fazer umas fusões também, né? Como é de hábito, como é pressuposto, né? Infinity Fusion, você fundir coisas. Também quero ver umas fusões. Pra tu fundir o que com o que, cara? Um Rattata com um Raticate, fez mesmo? O que é um rato, cara? Isso não é fusão que isso é presente? Essa é a fusão mais sem graça do mundo. Ele fundiu o Pokémon com a fusão do próprio Pokémon. Como é que pode isso? Podia não ter me acertado. Tudo bem, a vitória veio, velho. Derrotamos o Joey. Perdeu o Joey, perdeu. Também perdeu aí a criatividade de fazer uma boa fusão, né? Não só perdeu a batalha. Vamos ver aqui. Nidoran, clássico. Ou não, é a fusão também. Falta me dizer que é a fusão do macho com a fêmea agora. Aí virou Nidoran, normal, não? Não, acho que não é isso, não. Ou será que é isso? Se pá, até às vezes é isso. Beleza, vamos colocar o Charoto aqui pra dentro. Eu só tenho Pokémon voador, tentou perceber, não? O padrão. Não, chega de trocas. Minha equipe tá bem voadora. Talvez seja um Pokémon ali pra dar um complemento interessante. Ele me envenenou. Bom, era de se esperar. Também fui num contato físico, né? Quem que vem? Nem vi que tava tão entretido com o meu próprio envenenamento. Agora foi. São as piores fusões aqui, a sequência. Primeiro o Rattata fundido com o Raticate. Agora dois Nidorans fundido um com o outro. Pelo amor de Deus, né? Essas fusões estão de fu... Não. Desculpa pelo trocadilho. Mas, pelo amor de Deus, piores fusões. As piores fusões pra começar esse jogo. Talvez não tenha sido o dia certo pra jogar. Pelo amor de Deus, fusões mais preguiçosas que eu já vi. Vamos lá, vamos ter que voltar na enfermeira já que a coisa tá ficando um pouquinho complicada aqui, né? Vocês podem perceber bem. Como está evidente, evidenciado. Esse contato tá chovendo, né? E o jogo está escuro, mas aí a gente vai mudar com o tempo, né? Conforme eu for jogando. O jogo vai ficando claro, porque o dia vai amanhecendo, né, Vermelha Joia, minha querida? Alguém até morreu, mas ainda bem que eu tenho um Pokémon suficiente para continuar. Vamos lá, tenho Pokémons fundidos o suficiente. Também em cima da mesa aqui, Vermelha Joia, você percebeu isso? Isso é correto? Fazendo que a Misty é a melhor treinadora do ginásio, é mais bonita e tudo mais. Ela quer ser como ela quando crescer, é maravilha. Maravilha é sempre bom, né? Ter exemplos para seguir, importante. Vamos lá. Vamos correr. Volta lá pro caminho. Só falta ter mais uma fusão caída aqui, viu? Se tiver mais uma fusão, eu vou entender que é temático. Vai ser a rota das fusões sem futuro. Continuar pra cá. Pior que eu não tô com uma equipe boa, né? Basicamente o que eu tenho dito até desde o começo dessa série, né? Não estou com uma equipe boa, é a frase mais clássica que eu tenho falado. Bom, essa é uma fusão boa. É boa de bonita, certamente que não é. Mas é uma boa fusão no esquema criativo, né? Fusões peculiares, não óbvias. Isso aí não tem a mínima dúvida. Como eu estou gravando este vídeo, né? Eu adoro, adoro. Esse fusão que a gente quer, tá vendo? Isso aí, esse periquito condenado à morte, é o que a gente quer ver. É um pombo, né? Virou um pombo, basicamente. Pombo zarulho maluco. É isso que a gente quer ver, a gente quer ver mais disso. A gente quer ver fusões loucas. Ele veio do Monte Moon. Perfeitamente, perfeitamente. Chega aí, meu querido Barbolino. Tem um Geodudezinho ali. Bem tranquilo, bem de boa. Ou não? É, nunca é bem tranquilo, bem de boa, porque a gente tá numa situação que não é muito tranquila. Se bem que ele tá nível 13, né? Eu poderia ter feito algo. Né? Vacilei. Vacilei. Mas foi mal, não? Faz um pouco de mal sim, porque eu ganharia uma experiência legal aqui.
Nível 26 para Charoto, nem perto, né? Agora sim a gente utiliza o Odish misturado com o Miau em toda a sua glória. Que ele é muito bonitinho. Ele é muito... Não parece que ele tá com a patinha em cima do negocinho aqui, né? Em cima do... da caixa de texto, não parece? Tá muito favolete. Algum de vocês me alertou que quando ele evoluir eu vou ficar cagado porque ele vai virar o Gloom. Pior que é verdade, pior que é verdade. Imagina quando ele virar. Espero que não vire uma coisa tão horrível. Pikachop. Não é uma batalha boa não, mas vou tentar forçar, vai. Isso aqui é o que a gente quer ver, gente. Olha isso! Eu podia ter ido de fake out, acho que era a melhor ideia. Meu Deus, ele tem um low... Ah, é porque eu sou normal. Eu esqueço. Às vezes é um pouquinho complicado você se habituar, né? Ter em mente os seus tipos direito, um pouco. Eu não tenho Pokémon... Ah, cara, que dor. Quer dizer, eu não tenho Geodude, não? Pra eu não me sentir pior ainda, por ter deixado meu Odish morrer de uma maneira idiota. Mas é claro que ele tem. É claro que ele tem, porque é assim que funciona o jogo. Toma aí, sua pedra safada. Vamos lá. Derrotamos o Geodude, mas calma que eu vou ter que voltar. Vou ter que peidar de novo. Você trabalhou duro. Deixa eu pegar esse item aqui também. Olha, um revive para curar meu Pokémon que acabou de morrer. Será que eu uso agora? Depois curo com Absorb? Caraca, mas seria um péssimo uso de um revive, hein? Tá, vamos voltar, vai. Aqui, essa aqui não é uma série normal, né? A gente vai jogando. Tô jogando hoje, nem era pra jogar. Essas coisas, né? Não é uma série propriamente dita, apesar de ser uma série. Não tem uma longevidade específica, né? Primeira vez. Que, aliás, acho que vai ser um novo formato agora. Vai ser assim, toda vez. Pelo menos quase, né? Quando for jogo que eu jogar muito, evidentemente, cabe zerar, né? Mas os jogos que eu tenho uma qualquer dúvida, a gente faz desse jeito. Gostei mais deste método. Vamos lá. E acho que me permite testar mais coisas. Porque às vezes eu fico pensando, ah, essa série como não vai nem curtir, vai demorar pra cacete, vou nem começar. Mas assim a gente pode começar mais, eu acho. Vamos lá, então. Tem um rapaz. Tem um rapaz ali, um cidadão, gente boa. Não. Ah, posso mudar o nickname assim, com essa praticidade? Que beleza, né? Que beleza! Chega aí, rapaz. Eu mudei meus Pokémon de ordem pra te enfrentar. Não vai me evitar, não, hein? Não vai me evitar, não. Sente Churuzito, nível 15. Mas tava de boa. Você conseguiu os danos coerentes aqui? Agora a gente faz direitinho. Agora deu tudo certo. Ui, não deu tudo certo, não. Às vezes parece que realmente o jogo me escuta, né? Impressionante. Nesse jogo em específico hoje parece que tá acontecendo mais. O que é um Geoans? É Geodude, né? Tem Geodude a ver? Tem Geodude, tem Geodude. Tem Geodude. Não deveria ter, mas tem. Ih, errei. Porque já não é mais meu primeiro turno, né? Esqueci desse detalhe. Vamos lá, de Absorb, que é ok. É ok, mas não é o suficiente, né? Não é o suficiente mesmo. Vamos jogar então. Nosso Charoto. Entra aí, Charoto, meu garoto. Vamos lá de Ember. De buenas. Será que eu volto na enfermeira Dread de novo? Acho que não, né? Acho que agora a gente tem que baixar nossa bolinha e continuar, né? Charoto, vai pra frente, meu querido. Não, para de clicar em nickname. Vamos lá. Sabia que ia me enfrentar? Você me viu chegando, né, cara? Não é difícil. Não é difícil. Realmente. Opa, vantagem, hein? Isso ficou até bom, ó. Não ficou legal? Eu curti. Venonette derrotado. Venonance, na verdade. Venoshuru. Tá certo. Demora um pouco para computar mentalmente, né? Para eu tentar plenamente fazer ali. Me acomodar, né? Com a criatura. Com o bizonho ela pode ser. Eu não tenho um cut, não, gente. Eu tenho um cut sim. Não tenho um cut, não. Na verdade, na verdade. Eu tenho que pegar lá embaixo. Oh, que inferno. Tudo bem. É, tudo bem, né? Vamos lá. Pegar cut lá no barquinho. Vamos lá então, não sei se sempre teve cut aqui, né? Essa parte era disponível anteriormente.
jogos originais, creio eu, ou tô ficando maluco? Pode ser também uma opção, no Big Gamer, eu louco das ideias. Beleza, vamos lá. Eu parece que realmente estou andando numa corda bamba aqui, né? Famosa slackline, vermelho, não parece que eu tô praticando. Parece um pouco, né? E este palhaço aqui, literal, enfermeira, o que ele tá fazendo aqui? Eu já falei contigo, palhaço, não? Só pão, ok. Eu falo piada para viver, tá? Vamos ver essa piada, hein? O que é que o Slugman diz quando alguém rouba o seu carro? O que é que ele diz? Onde eu. Macargo? Me. Cargo? No chip, claro que não vou dizer nada, né? Eu nem entendi a piada. Vamos de novo. Diz aí. Ah, a mesma piada, tá. Pensei que ia me dar outra piada, mas tudo bem. Melhor que eu entendo melhor agora essa piada. Mac. Os Lug rouba o seu carro. Mac carro, que é a evolução. Esse aqui eu entendi, mas onde é que tá? Eu acho que é alguma coisa. Ah, tá. Até o microfone caiu. Ok. Entendi. Foi difícil. Ah, basicamente a piada. Onde meu carro foi? É. Cargo. Ah, entendi agora. Entendi agora. Agora eu vou te dar aqui. Agora ficou legal. Foi legal. Toma aqui um. Beleza. Boa. Foi boa. My car go, tá certo. My car go. Perfeito. Demorando. Meu inglês não é tão bom, né, gente? Vocês sabem que meu inglês é bem horrível, então. Não impressionou ninguém que demorou isso tudo. Caraca, mas. Demorou ainda, Big Gamer. Foi difícil. Vamos lá, então. Continuar por aqui. Até o microfone teve que cair no meio da piada. Quando eu finalmente entendi. Foi tão dramático que foi. Eles vão chegar. Puta, tá diferença também, né? Vamos tentar ir por aqui, ó. Na maciota. Tá, na máxima de pessoas que eu conseguir. Eu queria pegar uns Pokémons também, eu acho. Vou fazer umas fusões loucas. Isso aqui já. É bom que eu tô vendo bastante fusão, apesar de não estar fazendo muitas, né? Nesse vídeo. Tá vendo uma boa quantidade aqui de fusões. Muitas interessantes. Incluindo esse monkey com o Pikachu ali. Que é interessante, sem dúvida. Olha aí, mais um. Aí tá legal. Vamos bater aqui. Emberzinho na carinha dele. Só isso de dano. Vamos de Firefly. O que que ele foi? Ah, eu tomei confusão. Não tinha visto isso. É, tomei de novo, inclusive. Né? Vamos de confusão. Tomei mais uma vez. Perfeito, derrotamos o caçador de insetos. Estou numa situação um pouquinho que talvez problemática agora. Não sei. Vamos ver os Pokémon legais aqui. Tá certo. Eu acho que tá ok. Acho que tá ok. A gente não viu nenhum Pokémon amaldiçoado bem agora. Talvez aquele PJ tenha sido um pouco. Aquele que era. Não era Pidgey, na verdade, não. Era Poliwag com alguma outra coisa, que não lembro agora o que que era. Talvez aquele cara de pombo mesmo seja o único. Acho que no mais tem umas peculiares. É, tem uns Pokémon de meio repetidos aqui. Já fiz muita fusão com Pokémon voador. Não é legal. Vamos descer então. E aí, gente, quer me enfrentar vocês dois? Como é que é o esquema? Querem, né? Querem sim, vamos dar uma olhadinha em vermelho. Ver qual é. Será que vai, Charuto? Acho que vai, né? Foi. Foi bem. Foi de boa. Odd Kid, isso vai ser legal, hein? Não, não vai ser legal. Não vai ser nada legal. Vai ser horroroso! Aliás, né? Eu ficava falando pra vocês que a gente não tinha visto nada estranho hoje. Já deixou pra lá isso, porque a gente viu a coisa mais escrota que eu já vi um monte de tempo. Para o fanguezinho aqui na cara dessa maldição! Sai de mim, desgraça! Meu Deus. Parece o Raticate do The Last of Us. Parece que teve um domínio ali dos fungos e vermelho herói na criatura.
O povo reclamou, né, que disseram que a série é muito boa, mas falta mais contaminado, bota um desse lá, um ratão gigante, que a galera vai curtir. De tão assustador que é o bagulho. Vamos enfrentar a menina também? Chega aí, querida. Vai. Não se desespere, Vermilion City é logo ali. É mesmo, querida? É mesmo? Vamos lá então enfrentá-lo com um charutinho. Vamos lá, charutinho, meu garoto. Parefang. Perfeito. Picans. Vamos simplificar isso daqui, né? Certo. Correto, correto, correto. A gente faz na cidade. Tem um farol bonito. A gente tem que ir, né, no barquinho. Mas eu acho que pra gente ir no barquinho legal. Deixa eu só pegar meus itens aqui. Cadê meu Vale Bicycle? Me dá aí tua vara. Toda vez isso, não liga. Toda vez isso. Beleza. Vamos lá, pegamos a vara velha. Tem que usar itens aqui também. Ou seja, só o surfzinho, né? Acho que é só o surfzinho quando eu tiver. Eu não pego o vale bicicleta aqui, a gente não precisava, talvez, né? Talvez não precise. Seja a lógica do jogo. Desnecessário. Vamos lá. Cidade bem diferente, né? Tem até um hotel dentro do canto aqui dessas variações, né? É que eu acho que não estou pronto para entrar no barco agora. Acho que para entrar no barco seria interessante eu ter um pouquinho realmente de treino. Se bem que o XX meio que funciona, né? Contra pokémons elétricos, quer dizer, pokémons aquáticos. Pode ser. Tá, também não quero ficar aqui enrolando para frente e para trás. Vamos lá então. Entrar no barquinho. É bom que barquinho não tem diferença de dia e noite, né? Pera aí, como é que eu tenho um ticket se eu não preciso do cut para ter o ticket? Olha só. Peraí, como é que eu faço pra pegar esse ticket? É, esqueci desse detalhe. Eu preciso do ticket, mas em geral pra pegar o ticket. Peraí, o quê? O quê? 2 mil? Ele quer me cobrar 2 mil pelo Swift. Aí é muito caro, né, meu garoto? Como é que eu pego agora o SS Ticket? Eu tinha esquecido desse detalhe sólido da coisa. Como é que eu vou no barco se eu não tenho SS Ticket? Porque é o nosso querido amigo Bill que me entrega. Eu não fiz a soma de 2 com 2. Preciso do ticket pra entrar no barco, e no barco eu pego, né? Olha, tem sim um negocinho aqui do carinha do Vale Bicicleta. Vamos só escutar o que ele tem pra falar. Flap Dash, blá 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 blá. Vale bicicleta? Deu vale bicicleta. Tradicional. Beleza, vamos aproveitar. Eu vou querer voltar na cidade mesmo para tentar investigar melhor como é que eu faço para cortar essas árvores. Pegar minha bicicleta logo. Talvez enfrentar essas duas meninas também, já que eu tô aqui mesmo. Vamos lá. Bom, de toda forma não daria para explorar o barco por completo hoje, né? Eu acho que não. Ok, qual o Pikachu genérico que vocês mais gostam aqui? Acho que o Psyduck é basicamente o Pikachu igual. Talvez. Rattata vai morrer, né? Vamos deixar ele morrer? Acho que sim, né? Adeus, Rattata. Serviu bem, serviu bem. Tancou algum dano, importante. Agora a gente entra. Vou tentar forçar um pouquinho. Vou tentar forçar um pouquinho, até porque seu Pokémon Zodil é mais ou menos bom. Vai terminar com o Absorb aqui? Aí, papai. Beleza. Fente. Deixa eu dar uma olhadinha o que é isso. Eu acho que não quero aprender, não, mas só quero conferir. Tá. Vamos lá. Só pra ter certeza, sabe como é que é, né? Sleep Powder. Podemos esquecer o Fake Out, eu acho. Nunca uso mesmo. Quer dizer, usei nesse vídeo, né? Mas uso pouco, é isso que eu quero dizer. Vamos lá, de Furia Tech, que eu tô sentindo que hoje vai. Se bem que
Será que o golpe elétrico ele é imune de alguma forma? Porque ainda é um pica-poke, né? Slowpoke ali no processo. Vou tentar a vida louca. E a gente bota talvez um sleepzinho pra ele ficar de boas. Ah, funcionou. Sleepzinho não ficou de boas, não. Então mais um Thundershock e vamos de dano dessa vez, né? Ah, acertou sim. É que eu não tinha visto. Não prestei atenção. Também o ícone fica meio, né? Semi-oculto. Então não é só burrice do Noob Gamer, não. Vamos lá, derrotamos. Bom trabalho, time. Derrotamos as gêmeas. Vale, tem uma coisa aqui, gêmeas. Não é só caminho. Original, o cara vai me dizer: ah, não pode passar aquela bagaceira toda. Ah, tem um cara aqui do mal meio. 100 mil, meu Deus. 100k. Você tá de brinks com a minha cara. Vamos enfrentar esses dois também? Nunca deixar ninguém pra trás. É que a gente não vai fazer nada tão crucial hoje, né? Não temos como concluir. A gente vai fazendo o que a gente pode fazer, né? Um tem 3 pokémons, outro tem 227. É horrível aqui, né, Odd? Meio que horrível. Mas se eu te proteger matando em uma só, Spiritomb, talvez. Talvez, hein? Ok. Spiritomb. Maravilha, maravilha, maravilha. Thundershock. Acho que foi tudo certinho. Vou dar qualquer golpe aqui, porque não. Ah, ele já acordou! Dá qualquer golpe aqui que ele não tá dormindo tá mesmo, né? Não tá tranquilo pra gente. Olha só, rapaz. Esse Sandy ficou simpático, ele, né? Ficou. Nesse vídeo, geral, a gente tem visto umas mega evoluções decepcionantes ou assustadoras. Essa ficou boa. Ficou boa. Eu acho. Não ficou? Acho que sim. Talvez seja só também. Eu tendo uma pouca expectativa. O que eu tentei usar que não funcionou? Acho que foi o Thundershock, né? Vacilei. Vamos de Sleep, acho que é a melhor ideia. Não, a melhor ideia é ter dor de absorve. É, quem ataca primeiro? É ele, né? Ai, que inferno. Por que não podia ser o XX? Vou jogar o Charoto. Entra aí, Charoto. Vamos lá. Aí é muito sem graça, né, cara? Só um pedido idêntico original aí, tu quer me quebrar. Vencemos os mochileiros. Ó, como hoje em dia é popular no YouTube, né? Os nômades da modernidade, né? É uma coisa nessa linha aí. Querida, você sabe onde é que tá meu cut? Como é que eu pego? Não. Não está ciente. Será que eu tinha uma entradinha ali, eu não vi? Porque tem um cut, eu pegava o cut, normalmente tinha um cut. Vamos subir essa escadaria. Chegar até aqui e pegar a nossa bicycle. Tem esse povo aqui, eu pulei tudo, né? Interessante como pulei várias pessoas. Horroroso. Sai da frente, coisa horrível. Perfeitamente. Vamos lá, várias arvorezinhas. Algum de vocês por acaso? Não tá sabendo, não? Logo segue seus comandos. Boa. Eu tenho cut por todo canto. A cidade é a capital mundial do cut e eu não consigo cut. Primeira vez eu não tô com esse cut em algum canto, não. Eu já olhei, né? A minha bag não tinha nada. É que o HM ele fica miscigenado, né? Por assim dizer, com os demais, que ele não é destacado ali. Beleza, vamos lá. Tem uma piada nova, palhaço, ou não? Então a piada foi boa, viu? Cadê? Deixa eu ver. Olha, tem uma diferente agora, hein? Qual Pokémon os jogadores de futebol gostam mais? Vamos ver, isso é bom, hein? Essa não é ruim, essa não é boa, não. Isso é ruim. Até entendi rápido, cara. De tão ruim eu não entendi. Acho que cada dia ele me diz uma piada nova, né? Interessante. Essa não teve nem esforço, né, meu garoto? Onde é que era o. Ah, o lugar de sempre, né? Que é mais pra baixo aqui, na esquerda. Ou não? A loja de bicicleta? Às vezes mudou? Aqui, ó. Como sempre foi, aliás. Tem um vale de bicicleta, cara. Beleza, vou aproveitar e ver como é que faz, né, pra andar de bicicleta por aí. Se é estilo nesse jogo, eu sou mais rápido mesmo. Como é que é o esqueminha aqui?
Cadê minha bicycle? Ok. Tá pronto pra ver isso, gente? Será que vai mais rápido? Não faz diferença. Parece que eu correndo, né? Não muda tanta coisa assim. Mas achei estiloso. Eu tenho mais estilo andando de bike do que andando, isso é fato. Alguém sabe como eu faço pegar o HM Cut aqui? Será que eu tenho que dar uma volta 360 aqui? Uma entradinha. Ah, tem uma entrada na maciota. Ok. Vamos fingir que eu não fiz nada disso, que dá. Oh, meu Deus! Ok, era isso. Até que isso não tá tão feio, na verdade. Até que. Ok. Vamos lá. Tem muito o que dizer, não. Beleza. Esse aqui também tá estilo. Tá estilo, também tá estilo, mais ou menos. Vamos lá de Aerial Ace. O que será que eu não tinha, né? Porque tinha um caminho no Big Game, o seu tava. Tá bom. Beleza. O que importa, gente, não é o erro. É você superar e conseguir desafios e a gente vê isso aí. Vamos lá. Acho que não é uma boa batalha isso daqui pra mim, não, né? Talvez seja, vamos ver. Bom o suficiente. Beleza. Eu tô dormindo? Porcaria. Eu acredito que tu não acertou o envenenamento que tu dormia, né? Nível 22 aqui para o XX. Beleza. Bill. Finalmente é Bill. Se escondeu bem. Se escondeu, né, no Big Game? Se escondeu bem legal. Vai fazer o experimento maluco dele. Ele vai se fundir com o Pokémon, sei lá o que ele vai direito. Perfeitamente. Na verdade, faz bastante sentido nesse jogo, né? Ok, vamos ajudar, sim. Beleza, vamos lá no PCzinho. Aí, agora me dá meu dragulhete. Tá bom, né? Beleza, agora temos a passagem, né? O que deveríamos ter muito mais cedo, mas beleza, a gente pode ir lá no barquinho. Mas é claro que não faremos isso no, nesse vídeo aqui. Talvez no próximo. Talvez seja amanhã, não sei. Pode ser. Nesse mesmo horário. Pode ser uma ideia. Falta tempo pra você, né, querido? É verdade. Chega aí, querido. O que você tem pra mim? Um watch normal? Querido, aí não, né? É uma coisa pra me causar um trauma aí. Um watch normal muito bonitinho. Outro normal. Outro normal. Jesus, que sem graça. Que sem graça, querida. Que sem futuro isso. Que o último Pokémon seja escrotinho. Mas a fusão dos dois? Ah, agora sim. Agora. Ficou nem tão estranho, mas tá bom. Beleza. Fui dormir, mas agora não faz diferença. Por quê? Vamos dar uma passadinha ali na enfermeira joia e vamos voltar até Vermilion, né? Para quem Vermilion. Aqui eu só pego quando eu tiver o cut. Aliás, várias partes extras de cut aqui, né? Mas beleza, então, encerramos o nosso episódio aqui de Pokémon Infinity Fusion. Hoje composto de muitas fusões, infelizmente não fiz nenhuma. Mas vimos bastante, que foi legal. A maioria delas um tanto quanto perturbadora, enfermeira, talvez, talvez. Não, foi perturbador. Um pouco decepcionante alguma. Acho que não teve as mais legais hoje. Isso é um fato, as mais bonitas. Não teve muito hoje. Ou teve muito simplórias, tipo aquelas do início do vídeo. Ou teve algumas doentias, tipo o Raticate com o Watch, mas a gente gosta ainda assim. E algumas estranhas no geral. As bonitas não teve muito hoje, não, Evermeraray, mas isso é ok. Mais importante é ter fusões do que ela não ter, né? Poucas pessoas foram com uma menininha ali que só tinha Pokémon normal praticamente. No final ela teve um também que não era, né? Mas quero dizer, boa parte da equipe com Pokémon normais. E é isso. Próximo vídeo, explorar melhor o barquinho. Pegar o nosso HM Cut. Enfrentar talvez já o ginásio do nosso amigo LT Surge e todo o processo, né? É isso. Grande abraço, obrigado pela companhia e fui!